pediram muito pra mim fazer a parte de transformar meu quarto e trazer pro canal, eu resolvi fazer e a gente já tá aqui a todo vapor, entendeu? Com licença, né? Já vai empurrando. Já colocamos a minha TV. Ai, gente. Que linda, né? Aí meu pai já colocou a penteadeira aqui também. A gente já pintou as paredes do quarto. Colocamos a luminária. Colocamos quem? Claro que foi eu, né? Ah, tá. Só você na cara que foi eu. Ainda falta um monte de coisa pra colocar ainda. Tem que colocar os quadrinhos, enfim, tem muita coisa pra colocar. E aqui no meu quarto tá uma bagunça, mostra aí. O chão cheio de tinta, caixa pra lá, sujeira pra lá, ferramenta por toda a minha cama. Mostra a cama. Mas é pra um bem maior, vai dar tudo certo. Então, ó, já se inscreve no canal se você não for inscrito. Já deixa o like se você tá gostando desse vídeo. E não sai desse vídeo que eu prometo que o final vai te surpreender. Vocês vão gostar bastante. Então bora, pai, vamos continuar. Bora continuar. Tem muita coisa pra fazer ainda hoje. Então tá, você tá indo aonde? Aqui? Boa sorte, minha filha. Cadê? Vai lá, vamos fazer muita coisa aí. Bota aqui, menino, bota aqui. Eu não vou fazer mais nada, bota aqui. Ah, tá. Pega aqui seu meio de locomoção. Nossa, me chamou de bruxa? Não, eu não falei isso não, gente. Tá, segura aí. Minha vez agora. Agora dá. Não, esse aqui. Chega, já parou. Sai da voz, menina. Vamos filmar a tua cara. Vai, pai, faz o tananã. Tan, tan, tan. Tananã, tananã. Tan, tan, tan. Tananã, tananã. Tan, tan, tan. Vamos lá, Biel, primeiro. Quer fazer, Biel? Não, tá de boa. Ixi, a mãe já começou. Vixi. É minha mãe que dá o juízo pra gente, senão nós estamos só brincando. Gente, tô tão emocionada, chegou o grande momento de colocar as coisas na minha penteadeira. Já coloquei aqui as minhas bijuterias, vocês podem ver que eu gosto pouco de argola de bijuteria. E se vocês quiserem, eu posso fazer um tour pela minha penteadeira, mostrando as minhas maquiagens, cada detalhe das minhas bijuterias, mostrando as makes, as marcas que eu uso. Mas antes de já começar a colocar as coisinhas no lugar, porque agora eu tô chique, né, gente? Tem uma penteadeira camarim, nossa, que chique. Now, don't say you're on the road. You say
gente, estamos quase finalizando o quarto. Falta só colocar as almofadas, terminar de tirar os plásticos da minha TV e dar os últimos retoques, entende? Mas do mais, o mais difícil a gente já fez tudo. Ai, tô muito feliz com o meu quarto novo. Com vocês, meu novo quarto! Então, né? Quarto novo, tomei um banho, troquei de roupa pra apresentar meu quarto pra vocês. E eu não vou querer também deitar na minha cama toda sujinha, né? Mas agora falando sério, falando com vocês, deixa eu até deitar aqui. Eu queria agradecer muito cada um de vocês. Se não fosse vocês, eu não teria realizado esse meu sonho. Eu espero que eu consiga realizar várias conquistas, vários sonhos. E agora eu espero que vocês se acostumem, porque aqui eu vou fazer todos os meus vídeos. Vídeos de Free Fire, vídeos de trollagem, uns tour. E bom, gente, é isso, eu espero que vocês gostem desse nosso cantinho. O vídeo de hoje foi esse, se você gostou, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito, ativar o sininho das notificações, que é muito importante, me seguir no Instagram e TikTok, e eu vou gravar bastante TikTok aqui, então já me segue, que é @nashvi, que vai estar aqui do ladinho. Um beijão, e até o próximo vídeo. Fui!